Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com o ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. Que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que porém eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar, então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar, então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água, e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto, e de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus, me salva pelo amor que tens por mim.
e que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre, e que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. Que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar, então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar, então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim,
Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Ah, Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre, e que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos, e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim
perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar. Então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar. Então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Ah, Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre. E que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram,
e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar. Então, que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar. Então, que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Ah, Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre, e que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles.
Eles pagam o bem com o mal e o amor com ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar, então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar, então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Ah, Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre. E que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa,
em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com o ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar. Então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar. Então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar,
os meus joelhos tremem e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre, e que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar, então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar, então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água,
e cheguem aos seus ossos como azeite, que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Ah, Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim, e que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre, e que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. Que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados
de suas mães. E sempre lembre da maldade dos seus antepassados. E que o Senhor lembre sempre do pecado deles. E que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar. Então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar. Então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Ah, Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre. E que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo.
e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço, que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar, então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar, então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite, que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Ah, Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre, e que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois
Os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com o ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar, então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar, então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor,
que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre, e que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com o ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar. Então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar. Então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me
pois tu és bom e amoroso. Ah, Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre, e que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Ah, eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com o ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que porém eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar. Então
que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar, então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Ah, Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre, e que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com o ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço,
que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar. Então, que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar. Então, que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Ah, Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre, e que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com o ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo
e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos, e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço, que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar, então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar, então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite, que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Ah, Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre, e que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva
daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com o ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar. Então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar. Então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam.
Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre, e que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com o ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles, e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar. Então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar. Então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa.
Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Ah, Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre. E que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte. Salmo 109. Eu te louvo, ó Senhor meu Deus. Não fiques assim tão silencioso, pois os maus falam contra mim, dizendo calúnias sobre mim. Eles falam coisas horríveis a meu respeito e me atacam sem motivo nenhum. Eles me acusam, embora eu os ame, e tenho grado por eles. Eles pagam o bem com o mal e o amor com o ódio. Ó Deus, escolhe um juiz corrupto para julgar o meu inimigo, e que o seu acusador seja um de seus inimigos. Pois quando ele for julgado, que seja condenado, e que até a sua oração seja considerada como pecado, e que meu inimigo morra logo, e que outra pessoa faça o trabalho que ele fazia, e que seus filhos fiquem órfãos e a sua mulher fique viúva, e que seus filhos fiquem sem lar e virem mendigos, que sejam expulsos das casas em ruínas onde moram, e que tudo que o meu inimigo tem seja tomado como pagamento de suas dívidas, e que os estranhos fiquem com tudo aquilo que ele conseguiu com seu esforço. Que ninguém seja bom para ele, e que não haja ninguém para cuidar de seus filhos órfãos, e que todos os seus descendentes morram logo, e que o seu nome seja esquecido em pouco tempo. E que, Senhor meu Deus, nunca esqueça dos pecados de suas mães, e sempre lembre da maldade dos seus antepassados, e que o Senhor lembre sempre do pecado deles,
e que, porém, eles sejam totalmente esquecidos. Pois esses homens nunca pensaram em fazer o bem, e sim perseguiram e mataram os pobres, os necessitados e os desamparados. Ele gostava era de amaldiçoar. Então que a maldição caia sobre ele. Ele não gostava de abençoar. Então que ninguém o abençoe. Para ele era tão fácil amaldiçoar, era como se vestir. Então que as suas maldições entrem nele próprio como água e cheguem aos seus ossos como azeite. Que as maldições nunca o larguem, que elas sejam como a roupa que ele veste e o cinto que ele usa. Ó Senhor Deus, paga assim aos meus inimigos e àqueles que falam mal de mim. Mas quanto a mim, Senhor, meu Deus, ajuda-me, assim como tu prometestes, e livra-me, pois tu és bom e amoroso. Ah, Senhor, eu sou pobre e necessitado. Eu vou me acabando, assim como a sombra do anoitecer. Eu sou levado pelo vento, como se fosse um inseto. E de tanto eu jejuar, os meus joelhos tremem, e o meu corpo está só pele e osso. Quando os outros me veem, eles caçoam de mim e zombam. Me ajuda, ó Senhor, meu Deus. Me salva pelo amor que tens por mim. E que os meus inimigos fiquem sabendo que és tu, Senhor, quem me salva. Eles podem até me amaldiçoar, mas é tu, Senhor, que me abençoa. Que os meus perseguidores sejam derrotados, e eu, que sou o teu servo, fique alegre. E que sobre os meus inimigos caia a desgraça, e que a humilhação os cubra como uma roupa. Em voz alta darei graças a Deus, ó Senhor. Eu vou louvá-lo na reunião do povo, porque ele defende o pobre e os salva daqueles que o condenam à morte.